Com o sonho da casa própria, os compradores investiram nessa produção que começou lá em 2020. Compraram apartamentos de 1, 2 e 3 quartos. Ao todo são 26 apartamentos, mais uma loja térrea. A promessa de entrega era para 2022, mas a obra ficou parada há mais de um ano. Nós fizemos uma reportagem em julho do ano passado que mostrava o esqueleto do prédio. Com atraso na entrega, os compradores na época se mobilizaram e perceberam que alguns apartamentos foram vendidos por mais de uma pessoa. Rafael, precisa do celular. E o dever, Rafael, lá? Ah, não. O que é isso? Não sei não. Ele pediu pra mim gravar o vídeo aqui. Pra isso eles o presta, né, Rafael? Tem alguma coisa pelo menos ali. É quantos minutos o vídeo?